Ora, o arco-íris é um dos símbolos da ponte entre céu e terra. O caminho percorrido pelos seres celestiais em seu descenso à terra. E aparece inclusive consagrando a aliança de Deus com a humanidade após o dilúvio. Que o arco-íris no homem, aquele formado pelos chakras, esteja com as cores invertidas comparado ao arco-íris no céu, significa justamente essa aliança. Pois, segundo o princípio de correspondência, são como reflexos, perfeitos reflexos. Já a bandeira LGBT, símbolo forjado na fornalha das profanações e dentro de uma visão absolutamente cerrada ao transcendente, parece corresponder de fato, tendo em vista suas premissas materialistas, egoístas e ateístas, à inversão dos chakras. O bestial sobre o divino. Olá, senhores. Cá estamos nós, mais uma vez, para falarmos sobre De Olhos Bem Fechados. Aqueles que ainda não assistiram a parte 1 deste vídeo, eu os aconselho a assistir para melhorar a compreensão e evitar que vocês tenham dúvidas que talvez já tenham sido sanadas no vídeo anterior. Essa é a parte 2 e seguimos firmes tentando desvendar um pouco mais do universo de Stanley Kubrick. Bem, antes de entrarmos de fato na parte 2, é importante corrigirmos dois erros que foram cometidos no episódio anterior. O primeiro, sobre o título do livro, o qual foi baseado o filme do Stanley Kubrick. Na verdade, o nome do livro é Breve Romance de Sonho, do autor Arthur Schnitzler. O livro foi publicado pela primeira vez em 1926. O segundo erro foi sobre o ator que interpreta o sumo sacerdote no ritual que acontece durante o filme. Eu disse que era interpretado pelo mesmo ator que faz o Sandor, que é aquele personagem que aparece logo nas cenas iniciais do filme na primeira festa e flerta com Alice. Mas na verdade, quem fez aquele personagem do sumo sacerdote foi o assistente de Stanley Kubrick, o Leon Vitali. Bom, feitas as devidas correções, agora nós podemos entrar de fato na parte 2 desta análise. No vídeo anterior, nós mencionamos sobre o laço simbolizado pelo arco-íris entre Noé e Deus, que é um simbolismo muito presente no filme De Olhos Bem Fechados. Também relacionamos o arco-íris aos movimentos de massa, em específico o LGBT, mas uma coisa que eu só me dei conta recentemente, devido a indicações de alguns amigos, é que na bandeira LGBT, o arco-íris não possui 7 cores, como o arco-íris oficial, mas sim 6 cores. Talvez vocês não saibam, mas o número 7 é o número da perfeição. Veja bem, de acordo com a cosmologia medieval, nós temos 7 planetas visíveis. Para o cristianismo, são 7 dias para a criação. E para a igreja católica, são 7 sacramentos. Então veja, o número 7 tem toda uma simbologia para o cristianismo. E nós sabemos que os satanistas também levam a sério a numerologia. Se vocês observarem em filmes, músicas, fotos, vídeos de seitas que atravessam o tempo, nós podemos notar o número 3, o número 6 e o número 9 presente em vários momentos, como o Clube 33, o número 666, enfim. Inclusive, o Carlos Alberto Sanches fez um vídeo muito interessante falando um pouco mais sobre essa simbologia do arco-íris. Eu aconselho que vocês assistam ao vídeo dele para entender um pouco melhor isso. Talvez nós voltemos a falar sobre o arco-íris futuramente. Dando continuidade, no vídeo anterior eu havia dito que eu já tinha assistido ao filme 3 vezes e estou embarcando para a 4ª vez. E uma coisa que eu fiquei refletindo, lendo alguns textos e vendo a experiência de outras pessoas com este filme, todos eles mencionam como foi mágico assistir a este filme no cinema. Eu ainda tive a oportunidade de assistir filmes no cinema numa época que nós tínhamos pouco acesso a filmes. Nós não tínhamos acesso com facilidade aos filmes. O cinema tinha uma aura diferente. As pessoas que frequentavam os cinemas eram diferentes. Nós estávamos longe das tecnologias de hoje. Tudo parecia muito mais mágico. Eu acho que a acessibilidade, a facilidade de hoje acabam nos fazendo dar menos atenção ao filme de fato. É como o professor Olavo dizia, nós temos que treinar os nossos olhos para a realidade. E assistir de olhos bem fechados, sem ter os olhos treinados, realmente é muito diferente. Conversando com um amigo próximo,
Eu comentei que a primeira vez que eu assisti De Olhos Bem Fechados, que foi quando nós gravamos aquela conversa mais extensa aqui no Esboço de Sanidade, eu deixei passar muitas coisas. E toda vez que eu assisto novamente, eu consigo enxergar coisas novas. De certo modo, isso me deixa um pouco feliz, porque mostra que eu estou evoluindo intelectualmente, estou conseguindo captar a realidade com mais fidedignidade. Inclusive, eu me deparei com uma pequena fala de um amigo próximo do Kubrick, que é o Jan Holland, que ele disse que esse filme em especial do Kubrick, talvez os outros também, mas ele se referia ao De Olhos Bem Fechados, foi feito para ser visto mais de uma vez. Mas bem, deixando um pouco desse saudosismo de lado, voltemos ao filme. Eu mencionei no vídeo anterior que talvez Alice tenha passado a ser o personagem mais enigmático para mim. E eu quero dedicar um tempo deste vídeo para falar um pouco mais sobre a relação conjugal, sobre Alice e Bill. Lembrando que a maior parte do filme, nós vemos aquele universo, aquela realidade, aos olhos do Bill. Nós não sabemos muito bem o que está acontecendo com os outros personagens quando eles não estão próximos do Bill, porque o maior tempo de tela é dedicado a ele. Mas um dos motivos que me levaram a pensar que Alice é o personagem mais enigmático do filme foi porque em diversos momentos, nas últimas vezes que eu assisti o filme, me parecia que ela fazia parte de todo aquele teatro. E a cena final, onde a filha se distancia dos pais de Alice e Bill e se aproximando dos homens de sobretudo ali, de meia-idade, deixou isso ainda um pouco mais claro na minha mente, ou melhor, aumentou ainda mais esta dúvida que eu tinha. Se analisarmos um pouco mais as cenas iniciais, principalmente aquela conversa que fará com que Bill saia na sua jornada de viajante, que é uma narrativa muito presente no cinema moderno, aquela ideia do viajante, do investigador, nós vamos reparar que aquele casal tinha diversos problemas individuais, problemas internos, que naquele momento do filme chegaram no ápice, digamos assim. Ambos, Alice e Bill, tinham desejos reprimidos, desejos sexuais com terceiros. Só que Alice resolve jogar a merda no ventilador. E obviamente que nenhum homem em sã consciência consegue ouvir de sua mulher que ela está sentindo desejo por outros homens e está feliz em sentir este desejo, consegue manter a sanidade mental intacta depois de receber uma notícia dessa. Dizem por aí que o sentimento do homem traído, psicologicamente falando, pode ser semelhante ao de uma mulher violada, porque aquilo fere a honra do homem, assim como fere a honra da mulher. Mas continuando, outra coisa interessante é que antes da conversa, da discussão chegar ao ápice, eles fizeram o uso da maconha, cannabis, que como nós falamos já em algumas conversas, a maconha até hoje é utilizada por alguns grupos indígenas para se relacionar com as suas entidades, né? Eles têm a questão da sabedoria passada por ancestrais, então é uma forma de você se comunicar ali com um xamã ou algo do gênero. E foi interessante a escolha do Kubrick da maconha como algo que poderia fazê-los ter acesso a outra realidade ou algo do tipo. Mas enfim, quando chega um ápice da discussão, Bill recebe uma ligação, precisa fazer o atendimento de um de seus clientes e aí sim ele parte para a jornada, né, até o fim do arco-íris. Uma coisa muito interessante que talvez tenha sido uma estratégia do Kubrick para lidar com uma falta de recursos, como é uma coisa sabida por qualquer pessoa que tenha pesquisado um pouco sobre a vida do Kubrick, ele não gostava muito de viajar. Então, por uma série de motivos, o filme foi gravado na Inglaterra, só que o filme se passa nos Estados Unidos, em Nova York. Então, mandou fabricar bairros nova-iorquinos no meio da Inglaterra. Só que dependendo da maneira como ele gravasse as cenas, tiraria um pouco do realismo daquela cidade fictícia. Então, se repararmos, ele usa planos de câmera, planos de filmagem que nos fazem acompanhar o personagem como se estivéssemos vendo aquela realidade aos olhos do Bill.
Muita gente fala que talvez tudo aquilo não tenha passado de um sonho, mas me... E também, claro, isso faz uma referência até ao nome do livro qual o filme foi baseado, Breve Romance de Sonho, mas me parece que a interpretação da maioria tem sido errada, que na verdade o Bill queria descobrir se o que ele estava vivendo era um sonho ou não, né? Com o avançar dos acontecimentos, eu acho que ele começou a se questionar, será que alguém está tentando pregar uma peça em mim? Ou será que isso é um sonho? Será que isso é possível? Imagino que essa tenha sido a ideia do Kubrick. Por isso até o nome do filme, De Olhos Bem Fechados. Nós estamos com os olhos fechados para a realidade. Então, nós vemos coisas terríveis acontecendo. Nós optamos por acreditar que tudo aquilo não passa de um sonho ou é fruto da imaginação das pessoas e que não pode ser verdade. Mas, mais uma vez, eu quero deixar vocês com uma pitada de curiosidade para o que vem na parte 3 dessa análise. Quero fazer uma coisa bem vagarosa para não perder nenhum detalhe. Então vamos aos poucos. Não está perfeito ainda este formato, mas estou estudando a ideia e vamos melhorando, um passo de cada vez. Até uma próxima, senhores. Fiquem com Deus.